Seja bem-vindo ao Man in the Arena, um videocast sobre empreendedorismo e cultura digital. Eu sou o Miguel Cavalcante. Eu sou o Ixê, nosso convidado de hoje é Rodrigo Paulucci, founder da Samba Pets. Vamos lá, Rodrigo, obrigado pela sua presença hoje. Obrigado pelo convite. Vamos começar essa conversa, esse bate-papo, fazendo uma apresentação sua, uma história profissional para a gente saber um pouco mais sobre você. Bom, eu sou o Rodrigo Paulucci, acho que o sotaque não engana, eu sou mineiro, Barbacena. E a minha história é uma história assim, bem particular, né? Eu tenho 28 anos, eu comecei com 11 anos lá em Barbacena, quando eu ganhei do meu tio um livro, chamava HTML Avançado na época, né? E um livro grande, capa amarela, e lá eu comecei a aprender o que, que era montar uma página na web, né? E com 11 anos eu lancei meu primeiro site, ficava naqueles Suburbia, Skyscraper, debaixo do Yahoo, com redirecionamento cjb.net. Mas acho que aquilo foi o princípio, foi a semente e despertou em mim uma paixão por tecnologia que eu carrego até hoje, né? E de lá pra cá, eu sempre fui aquele tradicional geek que adora qualquer novidade tecnológica, gadget. Meus sócios, os meus amigos todos brincam que eu sou o cara dos gadgets, porque eu adoro qualquer novidade, né? E de lá pra cá, desde os 11 anos, eu montei o site, montei um script muito famoso de Mirk, na época que o Mirk bombava, isso eu tinha 13 anos, e brincava muito, passava todas as minhas tardes e finais de semana na internet, né? Com 16 anos, eu mudei para Belo Horizonte, e aos 17 eu conheci o Gustavo, meu sócio na Samba Tech, na Samba Ads. E foi uma mudança, foi um dos marcos, né, da minha vida, porque com 17 anos ele me convidou para montar a Samba Tech. Na época, pô, era tudo que eu queria fazer da minha vida, trabalhar com tecnologia. Era um projeto para montar uma empresa de joguinhos de celular, esquece Android, esquece iPhone, na época era distribuir joguinho para as operadoras de celular, mas era uma coisa que me motivava muito, trabalhar com game. E eu era apaixonado, eu sou apaixonado por marketing, o Gustavo também, então o fit foi na hora. E a gente montou a Samba Tech, hoje são 11 anos de empresa, mais de 60 pessoas em Belo Horizonte, escritório em São Paulo. E da Samba Tech surgiu a Samba Ads, a gente fez um spin-off, uma operação de mídia, que trabalha com distribuição e publicidade em vídeos online, há aproximadamente 3 anos, e a nossa operação fica toda baseada em São Paulo. E uma equipe de desenvolvimento também em Belo Horizonte. Conta um pouco mais sobre essa experiência e aprendizado aí de fazer spin-off, né? Como é que é a decisão de fazer essa divisão, né? E como é que vocês avaliam hoje se ainda existe sinergia, fonte de sinergia e até por questão de ter sócios diferentes, né? Se você até a possibilidade de lá na frente vocês voltarem a competir, né? Como é que é esse processo? Isso é uma experiência única e bacana para a gente aprender com ela. De competição não, assim, as coisas sempre aconteceram muito naturalmente na história da Samba, desde todas as mudanças de modelo, pivotadas e criação do negócio, a gente sempre pensou em montar alguma coisa muito grande, né, que fizesse sentido. E a ideia do spin-off surgiu da mesma maneira. Eu era o diretor comercial na época da Samba, né, o responsável por toda a carteira de clientes. E a gente, dentre os clientes que a gente trabalha e trabalhava, eram muitos clientes de mídia, né? E de lá para cá, a gente sempre teve o pensamento de montar uma operação voltada para os grupos de mídia que a gente pudesse monetizar e ajudar o produto deles, a distribuição de vídeo deles ser mais viável. E a decisão de fazer o spin-off surgiu a partir do momento que a área que eu montei dentro da minha área, né, dentro da parte comercial, o produto que eu montei passou a ganhar vida e fazer sentido próprio, né? O que a gente montou, a gente sabia que a gente estava montando uma unidade que em outros países, mercados mais maduros, Estados Unidos, Europa, Ásia, aquilo era um business por si só. Algumas empresas já tinham até caminhado para fazer a IPO e a gente estava montando um business que poderia em algum momento ganhar vida própria. E foi o que aconteceu. A gente, num modelo muito bootstrap, né, de aprendizado, a gente contratou uma pessoa aqui em São Paulo, começamos a testar o modelo de mídia, existe vida fora do YouTube, as marcas, as agências querem investir em vídeo de qualidade, que não seja um vídeo de gatinho tocando teclado, câmera escondida em
carro russo e por aí vai. E a gente viu que tinha um apelo interessante. É, e a resposta foi super positiva. Quando esse business começou a crescer, eu sentei com o Gustavo, a gente sentou com o conselho da Samba, a gente falou, agora é a hora da Samba Eds caminhar por si só, vamos montar uma empresa. É, eu parti para um seed funding da Samba Eds, a gente conseguiu levantar investimento com investidores locais, internacionais, Estados Unidos, Israel, e esse foi o kickoff da operação. É, sobre a sua pergunta em relação a como lidar com diferentes sócios, a relação é super natural, a Samba Tech é sócia direta da Samba Eds, a gente tem investidores que não são sócios da Samba Tech, mas são sócios do business da Samba Eds. Uhum. Existem algumas peculiaridades que a gente teve que formatar no contrato por não ser um venture funding tradicional, né? A gente surgiu de uma empresa corporate, então algumas provisões a gente teve que montar, mas nada que fosse extremamente complexo ou impeditivo. E a partir do momento que a gente começou a rodar a empresa com perna própria, com faturamento próprio, funding próprio, a Samba Eds ganha uma vida própria, né? Uma cultura própria, um DNA próprio e atuando num mercado completamente diferente. Acho que sobre competição, cada um atua, a gente atua no mercado de mídia, de business de publicidade, é um business completamente diferente do mercado de SaaS, de software, que a Samba atua, com ensino à distância, corporativo. E existe espaço, porque o mercado está crescendo muito, a internet caminha para vídeo, a comunicação fica mais simples. E a gente acabou encontrando o nosso espaço. Interessante. Se você fosse fazer um spin-off hoje, o que você ia fazer de diferente? Nossa, pergunta difícil. Eu acho que eu faria mais rápido. A gente demorou um pouco para tomar a decisão de fazer mais rápido, porque o business começou a crescer. E quando você não toma rapidamente a decisão de vamos investir nisso, vou ficar full time na operação da Samba Eds, você acaba dividindo a sua atenção e acaba priorizando naturalmente o maior business, né? E a Samba Eds era um business nascente e eu tive que investir e dedicar meu tempo lá, então eu faria mais rápido. Legal. E em termos de mercado, como está a situação do nosso mercado de publicidade online no Brasil, vídeos online? Especialmente pensando na atuação dos grandes grupos de mídia, que na verdade, pelo que a gente sente, não tem nenhum produto muito forte ou talvez muito relevante em vídeo, apesar de alguns já estarem na internet há muito tempo, né? Como está o cenário do nosso mercado e quem está fazendo o melhor trabalho na sua visão? Quebrando um pouquinho a pergunta em dois lados, sobre o mercado de publicidade digital específico e vídeos, está crescendo de maneira absurda e vertiginosa, então é um espaço super interessante porque muito da verba que no Brasil existe uma concentração sobrenatural de mídia no offline, especialmente na TV, tem sido experimentada e migrando também para o online, então o vídeo naturalmente entra como um player muito forte nesse mercado. Claro que nos compara a mercados como a Inglaterra, por exemplo, que o digital é maior do que o offline. No Brasil é completamente diferente o cenário. Mas abre-se um espaço, uma oportunidade para quem está investindo na área, quem conhece e tem um produto único para oferecer para as agências e para o anunciante, abre um espaço muito bom. Esse mercado cresce 30% ao ano, no Brasil esse ano, se não me engano, a previsão do IAB está em torno de 20%. E cresce de uma maneira muito forte. O PIB do Brasil deve cair 1% esse ano e o mercado, a indústria cresce 20%. Sobre produto de vídeo em específico, eu acho que a pergunta remodelando não é quem está fazendo o trabalho, são as oportunidades que existem. Uhum. De fato, quem trabalha, quem está na indústria tradicional, na TV, o pensamento ainda é muito focado na produção de conteúdo para TV. Apesar de algumas iniciativas, o SBT lançou um app, a Globo já tem uma série de apps e conteúdos originais. Agora, o volume de oportunidades que a gente tem para produção de conteúdo original para a internet, de oferta de conteúdo para o usuário, mesmo o programa exemplo de vocês. Ali, né? Exatamente. Produção de conteúdo original, long form, short form para a internet, que possa ser distribuído de maneira efetiva, são milhões, são milhares, né? E fora do Brasil, em alguns mercados mais maduros, você enxerga isso acontecendo de maneira muito rápida. Iniciativas como o Vessel, por exemplo, que foi lançado pelo CEO do Hulu, que agrega conteúdo de curta duração, faz a curadoria e cobra para o usuário assistir antes de assistir no YouTube.
mostra isso, esse estágio de maturidade. E no Brasil existem inúmeras oportunidades porque o mercado está nascendo, né? A Porta dos Fundos, se você pensar, tem 2 anos, 3 anos, então, no máximo 3 anos. Então a gente está falando de uma oportunidade gigantesca para a produção de conteúdo. O ano passado para cá explodiu o número de empresas que estão produzindo, as YouTube MCNs, né, os produtores naturais de conteúdo que estão no YouTube, vão para outras plataformas também, e não necessariamente vindo dos grupos tradicionais de mídia, né? Na maior parte das vezes, não vindo dos grupos tradicionais de mídia, surgindo como startups de conteúdo. Entendi. Você falou desse Vessel, o que você tem de referência, de coisas que você admira fora do Brasil e nessas áreas assim, que você acha que podem ser próximos passos ou próximas oportunidades para ter no Brasil também? Tem algumas empresas que eu vejo e que estão fazendo um trabalho sensacional, né? A gente acompanha muito mais os Estados Unidos, até pelo fluxo de notícias que chegam aqui, é muito maior. E a América Online, por exemplo, é um exemplo de empresa que se remodelou por completo, saindo daquele conceito de internet de escada para uma empresa de conteúdo, de produção de conteúdo verticalizada. Comprou o Huffington Post, o TechCrunch e várias outras. Começou a produzir série original em vídeo. Eles adquiriram, cerca de 4 anos atrás, uma empresa israelense que fazia curadoria e distribuição de vídeos online. E eles passaram a montar uma rede muito forte de distribuição e montaram um site próprio, um canal próprio para produção de conteúdo original. Então, por exemplo, eles têm série original da Sarah Jessica Parker sendo exibida, websérie original, né? Então, é um conceito de maturidade que aqui no Brasil a gente ainda está caminhando para isso, mas vai acontecer de maneira muito forte. Um outro exemplo super legal é o BuzzFeed, né? O BuzzFeed acho que todo mundo conhece, a capacidade de viralização, de compartilhamento, de criar histórias que emocionam as pessoas, isso foi muito forte. Eu tive a oportunidade de assistir e conversar com o CEO do BuzzFeed, eles estão fazendo 1 bilhão de visualizações por mês. E ele falou: Rodrigo, a minha métrica principal não é cliques ou visualizações, são compartilhamentos, como as pessoas se emocionam com o conteúdo que a gente tem para produzir. Então, esses são 2 exemplos, mas existem vários outros que também estão fazendo um trabalho muito digno de respeito. Muito legal. E o que você pode ensinar para a gente aí sobre comportamento de consumo de conteúdo em celular? Assim, o que está acontecendo? O que está mudando, né? A gente estava falando antes da entrevista aí que agora a gente está usando um celular grande, né? Eu estou com um iPhone 6 Plus, você também está. O que está mudando de comportamento aí? É engraçado que o que a gente estava conversando para contextualizar na resposta é: antigamente os celulares eram grandes, eles foram diminuindo até o Star Trek e voltaram para o tamanho maior, justamente para o consumo de conteúdo. E consumo de conteúdo em vídeo dentro desse cenário e contexto é o que as pessoas mais fazem dentro do celular. Né? Antigamente tinha um ditado que mobile é o futuro, né? Hoje não existe mais esse ditado. Na verdade, mobile já é o presente. Mais de 50% do tráfego de vídeos na internet já é mobile. Então, não existe a possibilidade de não se pensar em celular quando você vai produzir um conteúdo, fazer um site, qualquer iniciativa web que você esteja montando, não existe a possibilidade de não ser mobile first. Sobre consumo específico, comportamento de consumo específico em grandes telas, a Apple, acho que a gente está falando do 6 Plus, a Apple acho que é o melhor exemplo disso, né? O Steve Jobs falou que ninguém usaria um celular do tamanho do 6 Plus, né? Eles fizeram. E a gente está usando. E a gente está usando e está vendendo muito. Não consegue encontrar porque as pessoas querem consumir conteúdo naquele device, naquele momento, em determinado momento, enquanto eu estou andando, estou no trem, enfim, estou no transporte público. Sobre o consumo específico de vídeos em celular, conteúdo de curta duração, 3 a 4 minutos, respondem pela maior parte de todo o tráfego, né? Apesar de você conseguir assistir uma série no Netflix, um conteúdo de mais longa duração, a maior parte do consumo ainda são aqueles consumos de conteúdo muito rápido, aqui no Brasil e fora do Brasil também. Interessante. Agora indo um pouquinho mais para a questão da gestão de empresas, do próprio surgimento da Samba Ads e da Samba Tech. A Samba Tech, como você comentou no início, tinha uma origem de conteúdo, jogos para celular, que acabou mudando para o que a gente conhece atualmente. Como foi essa decisão de mudar, como saber em que momento falar, ok, acho que não deu certo, vamos ter que partir para outra?
porque tem um custo afundado também, né? O custo que você investiu de emoção, de dinheiro, de tudo mais. Assim, a história da Samba é muito legal, da Samba Tech até chegar na Samba Ed, né, de todo o grupo Samba. Que é uma história de mudança, assim, muito forte. A gente começou distribuindo joguinho para celular, então o que a gente fazia era pegar os grandes produtores de jogos fora do Brasil, ou quem tinha um jogo interessante, levar para as operadoras, fazer um marketing em cima, né? Então a gente promovia aqueles jogos, conseguia vender, só que a gente sabia que no fundo a gente era um revendedor, não tinha uma tecnologia agregada, não dependia muito da operadora para conseguir ter sucesso. Mas para uma empresa de 3 pessoas, e a gente conversava, era eu, Gustavo, mas uma pessoa, a gente conversava assim, a gente não vai ser uma empresa pequenininha de Belo Horizonte, a gente vai crescer, vai expandir. Sempre teve aquele sonho de fazer algo grande, né? Muito bom. E ter o pensamento de construir alguma coisa que fizesse sentido. O período de distribuição de joguinhos de celular foi excepcional para a gente conseguir capitanear a empresa e conseguir capitalizar. Isso? Foi 2 anos, 3 anos. Mas no primeiro ano a gente conseguiu capitalizar a empresa para começar a construir os nossos negócios com base tecnológica, né? Consegui construir no início era montar uma plataforma de distribuição de jogos de celular. A ideia era brilhante, chamava Combo Games. O que a gente ia fazer? As pessoas na época compravam joguinhos de caixinha, né? Você ia na loja, comprava Age of Empires, comprava 2 CDs para jogar. E a nossa estratégia era distribuir aqueles joguinhos que eram comprados nas lojas digitalmente. Olha que ideia genial. Vou conversar com a Eidos. Não, era. A gente montou a loja do Combo Games e colocava embaixo dos sites de e-commerce, tinha a marca própria. Falava, poxa, as pessoas pagam R$120 num jogo de caixinha, por que que elas não pagam R$80 e tem esse jogo na hora, distribuição digital? O conceito era perfeito. A execução, péssima, horrorosa. Pirataria, banda larga muito baixa, isso 2005, né? A gente tem que pensar no contexto da época. A gente montou um mega plano de negócios, investimos bastante dinheiro nessa operação e foi um fracasso total. Mas acho que daí a gente aprendeu muito. A gente estabeleceu uma relação com sites de e-commerce, a gente aprendeu que as coisas poderiam dar errado e a gente precisava matar aquele projeto, né? A gente tinha uma lição lá dentro. Tem uma lição até hoje que é mate o projeto 34. Ou seja, se aquilo não está dando certo, e a gente montou com um propósito específico de conseguir romper com a indústria de venda de jogos, de caixinha, e a nossa projeto era sensacional, a plataforma morreu, a ideia não funcionou. Só que dali ficou um legado, que era uma plataforma de distribuição digital. A gente entendeu, o grande legado que ficou na nossa cabeça é que o celular era mais um device. A gente tinha a oportunidade da web, não existia tablet na época, tinha a oportunidade de ir para o desktop. E a gente pivotou o modelo, nós pivotamos para montar uma plataforma de distribuição de vídeos. E o que deu errado, na verdade, teve muito aprendizado para o próximo projeto. Foi um aprendizado, a gente perdeu muito dinheiro, frustração. Mas como é que foi o dia que vocês falaram assim, não, a gente tem que matar esse negócio? Como é que foi esse... Você chamou o Projeto 34 aí? Foi um apelido que a gente montou do Projeto 34, que era para entender que aquilo era um projeto e a gente deveria partir para uma próxima jogada. A gente tinha uma reunião muito legal, que era uma reunião semanal, que era a empresa inteira. Isso, a empresa tinha 6 pessoas, né? Então, vinha o cara do financeiro, vinha o cara da tecnologia, vinha eu, o Gustavo, e ali a gente entendeu que a gente pegou, colocou no papel mesmo, quanto a gente investiu, quanto a gente estava gerando de receita com aquele projeto, que não dava nem R$10 mil. E a gente falou, ou a gente mata isso daqui, ou isso vai drenar todo o dinheiro da Samba, da empresa. Porque, lembrando que a gente ainda tinha operação de distribuição de joguinhos de celular na época, e a gente precisava matar aquela operação para conseguir prosperar, né? E ela estava drenando muito dinheiro. Mas dali ficou um legado, e o legado foi, vamos distribuir vídeos. A gente montou, conseguiu pivotar e adaptar a plataforma para rapidamente distribuir vídeos, ao invés de fazer o streaming de vídeos, tinha algumas tecnologias de download progressivo, streaming, nós adaptamos a plataforma e conseguimos emplacar dentro dos grupos de mídia, né? Band, SBT e por aí foi. Na verdade, até não está exatamente aqui na foto, mas em que momento dessa história que entraram os investidores? Os investidores entraram quando a gente estava
montando uma plataforma de vídeo, adaptando a plataforma de games para vídeo. Ali a gente entendeu que o futuro da internet iria passar por vídeos online. Na época, as pesquisas já indicavam isso, a Cisco era uma empresa que sempre apostou muito em vídeo para vender mais roteador, e a gente via que o caminho, o futuro ia caminhar por vídeo. O YouTube tinha acabado de ser vendido para a Google, na época 1,6 bilhões de dólares, uou, tem um mercado gigantesco, e a gente percebeu que os grandes grupos de mídia precisavam de uma solução para distribuir o próprio conteúdo que eles produziam 24 horas por dia, né? E, pô, por que não montar o YouTube que vai estar por trás das grandes empresas, ser o fornecedor da tecnologia, já que a gente tem essa tecnologia pronta, adaptada e com grande potencial. E aí a gente bateu na porta da Band, que foi o primeiro cliente para essa solução. Na época eles estavam montando o projeto de um site novo, e a gente conseguiu emplacar o nosso produto de streaming de vídeo, claro, o MVP do MVP, assim, lembro que no dia da apresentação você tinha que percorrer um caminho crítico, né, para mostrar o produto funcionando. E a partir do momento que a gente conseguiu a validação dos clientes, eu tenho interesse, vamos seguir, eu tenho muito conteúdo, eu vou levar esse conteúdo para a internet, a Band. A Band. Eu lembro desse processo aí. E assim, foi fantástico, porque ali a gente viu que tinha uma oportunidade real, clara e muito grande pela frente. E perseguimos aquilo, né? Muito bom. Voltando agora para o Samba Ads, né? Que estratégia de marketing que vocês usaram que mais deu certo? Assim, tem algum case da própria empresa que você pode compartilhar com a gente? Tem. De aprendizado e tal? A gente sempre trabalhou de forma muito proativa para tanto encontrar os melhores produtores de conteúdo e distribuir esse conteúdo dos produtores, mas também com as agências e com os anunciantes para mostrar que existe um inventário diferenciado que eles possam investir, né? E por incrível que pareça, uma das estratégias que mais funcionou com a agência foi quando a gente resolveu montar um café da manhã dentro das agências para mostrar o que existe de novidade do nosso produto, quais são as possibilidades de anúncio, como que o usuário pode interagir com os anúncios, quais são as métricas que a gente consegue entregar. É uma espécie de Samba Day. E você faz dentro de uma agência só? Dentro de uma agência. Para ela especificamente? Para ela especificamente. É montado todo um programa para ela. Do seu cliente. Dentro da casa do cliente. A gente herdou esse conceito, na verdade, da Samba Tech, que é uma outra estratégia que a gente monta, que é o Samba Day, que a gente foi um dia de samba, né? A gente traz o cliente para dentro da samba, leva para Belo Horizonte, mostra como... Ele passa um dia inteiro para conhecer a estrutura da samba. Em Belo Horizonte. Aí tem reunião agendada com todas as áreas, etc. E a gente resolveu fazer um dia de samba às avessas, né? Levar a samba para dentro. Legal. Das agências e mostrar. Então a gente reúne toda a equipe de planejamento, mídia, e faz um show lá para mostrar o que tem, o que dá para fazer, as possibilidades de segmentação, de entrega de produto. E funcionou muito bem. Que legal. A receptividade super alta, porque na verdade você está conseguindo trazer e mostrar uma novidade ali para a agência, né? Legal, e isso do ponto de vista, na verdade, dos seus clientes, os anunciantes, as agências, né? Exato. E do lado da distribuição que você tem que... Dos sites que vão fazer parte dessa rede. Tá. Como você costuma captar, o que funciona bem? A gente montou um blog, que é o blog do produtor de conteúdo, né? Que a gente coloca dicas diárias de como ele deve conseguir editar, produzir, distribuir esse conteúdo. Aí é uma estratégia muito de marketing de conteúdo, né? De geração de lead inbound, de maneira inbound. É a nossa estratégia, que está o máximo de sites possível. E a gente produz muito conteúdo para esse produtor. Ele é muito carente de informação. O que eu consigo fazer? Como que eu consigo adaptar o meu conteúdo para o Vine, por exemplo, para o Instagram? Como que eu consigo fazer com que o meu conteúdo seja acessível em multiplataformas? Então a gente dá, eu produzo conteúdo desde aquele conteúdo de topo de funil, quanto eu consigo ganhar com vídeos online, qual que é o potencial de distribuição, como que eu faço meu vídeo bombar na internet, esse é o grande desafio do produtor, né? E até conteúdos mais técnicos, como transformar um vídeo de 1080, de Full HD para 240, para ser adaptado para pequenas telas em celulares. Então a gente começou a produzir uma série de conteúdos e ativar esses conteúdos com a comunidade, né, de produtores de conteúdo. E tem dado super certo também.
Muito legal. O que, que você tem de recomendação e dica para startup que trabalha em B2B como vocês? Assim, o que a gente pode aprender com você sobre comercialização, marketing, vendas em B2B? Interessante a pergunta, porque B2B agora virou sexo, né? A moda agora é B2B. Há uns 3 anos atrás, você ia conversar com um VC ou falar que você trabalha com B2B, acho que era praticamente enxotado, né? Bom, trabalhar com B2B acho que é um desafio diário, é um ciclo de venda bem mais longo que a maior parte dos produtos B2C. Você precisa trabalhar o cliente, tem um ciclo longo de educar, evangelizar, mostrar a vantagem do produto. E é muito mais do que o produto. Na verdade, quando uma empresa está te comprando, ela está comprando também a figura do vendedor e da confiança que você transmite para ela. Ela não está comprando só o produto, né? Ela está comprando a confiança que a empresa transmite. E a IBM é a cara de fazer isso, né? Ninguém nunca foi demitido por comprar IBM, né? O clássico. Autoridade. E esse é um desafio para startup. Como que você consegue mostrar confiança, segurança? É tudo que uma startup não tem, segurança, né? Gerar autoridade. Para vender B2B. E no nosso caso, a gente montou uma estratégia muito interessante, que era uma estratégia de pinos de boliche. Atacar por indústria. Né? Nossa primeira indústria foi a indústria de mídia para vender o software. E a gente procurou os líderes dessa indústria. Então, quando a gente fechou com a Band, uma das maiores emissoras, um dos maiores grupos de mídia do Brasil, a coisa vai com o pino de boliche, vai derrubando os outros pinos, né? Ah, se ele usa, se a Band usa, eu também uso. O grande desafio é romper a barreira do primeiro cliente. E rompida essa barreira, quem vende para B2B, ou quem presta serviço para B2B, precisa entender que o pós-venda, fazer o sucesso do cliente é tão importante quanto a pré-venda. Geralmente, as pessoas ignoram, né? Mas no modelo de SaaS, principalmente, de software como serviço, você está vendendo diariamente para o cliente. Você precisa justificar por que ele vai continuar pagando mensalmente o seu produto, né? E transformar, fazer com que o seu produto seja cada vez mais usado lá dentro, é o grande desafio da venda B2B. É o pós-venda, né? Não é a venda, é o pós-venda. Inclusive, a figura, a posição de Customer Success, né? Não sei se vocês têm. Tem, a gente tem o Publisher Success e o Customer Success. Explica um pouquinho pra gente como funciona isso. O Publisher, a gente criou recentemente uma, deve ter um pouco mais de um ano, a figura do Publisher Success. Ele é responsável por fazer com que os sites que consomem o conteúdo que a Samba entrega para ele use mais. Consuma mais conteúdo, consuma mais vídeo. Então, diariamente ele conversa com a carteira dele de publishers. Ele tem uma newsletter diária, 7 vídeos que vão dar o que falar hoje. Ou seja, você precisa usar, colocar esse conteúdo, esse vídeo no seu site. Ele vai bombar, ele vai ser assistido, vai ter um alto grau de engajamento. Ele é responsável por montar alguns planos de montagem de canais dentro dos sites, canal de vídeo específico sobre empreendedorismo, sobre saúde e bem-estar, sobre culinária e por aí vai. Ele tem uma meta de audiência, né? É a métrica mais utilizada, mas no fundo ele quer mostrar que o nosso produto tem muito mais utilidade. Produzir conteúdo usando artigo, produzir um artigo usando conteúdo em vídeo, colocar um player na home com curadoria automática de conteúdo. Então, tem vários desafios, tem vários produtos que ele consegue aplicar dentro dos sites. No caso, claro, de venda de publicidade, quando você tem Customer Success, é mostrar que existem outras formas de anúncio, de métricas, justificativa do retorno sobre o investimento daquela campanha dentro da nossa rede de sites, como que a gente ajuda a melhorar KPIs como Message Recall, Brand Recall, e a gente faz esse trabalho também diariamente com as agências. Interessante, gostei muito desse negócio de você pensar que você está vendendo todo dia, você tem que entregar todo dia e o pós-venda é mais importante do que o pré-venda. Isso acho que é uma baita lição de que é o grande problema. E amarrando com o Samba Ads Day, né, o café da manhã lá, que é uma coisa para gerar envolvimento, proximidade, e também você constrói autoridade, você deve entregar muito conteúdo nisso aí, né? Exato. Porque, e principalmente em B2B, você vai comprar de quem você gosta, respeita e admira, né? E é muito momento, né? Assim, os nossos primeiros Samba Ads Day, no Samba Day, ele não é para vender a Samba, a gente não tá ali para ficar
só mostrando feature nova de produto, novas formas, mas está ali para vender o conceito, né? Os primeiros foram para vender. Por que você deve investir em vídeos online? Ou seja, redireciona parte da sua verba que hoje está no display, que hoje está no offline, traz para vídeo, e vídeo vai ser o futuro, vídeo já é o presente, as pessoas já consomem. No Brasil são 15 bilhões de visualizações de vídeos por mês, ou seja, é uma mídia que não, por mês, é uma mídia que não dá para ignorar, né? E o nosso desafio era mostrar, existe vida fora no YouTube, né? O YouTube é 30, 35% da audiência de vídeos do Brasil, mas existe 70% que vocês ainda podem atingir. Interessante. Agora, em termos assim, de equipe, para você conseguir manter uma estrutura dessa, crescer, ter uma continuidade, conta um pouquinho como funciona o processo de recrutamento, seleção, atração de talentos, qual é o tamanho da equipe de Samba, da Samba Eta atualmente? Hoje nós estamos em 20 pessoas, crescemos de uma maneira muito rápida nos últimos 2 anos, que a empresa tem 2 anos e pouco, viveu 2 anos. Vida e a gente pretende crescer pelo menos 50% esse número, chegar a 30, 35% até o final do ano. E contratação é um desafio muito forte, é contratação e retenção das pessoas. Né? Quais são os principais aprendizados nesse processo? Montar uma cultura forte. Acho que as pessoas, os grandes talentos, as pessoas se motivam, não é pelo dinheiro, elas se motivam por um projeto, por uma visão de um negócio que você está construindo, né? Pela sensação de falar, eu faço parte de construir isso aqui. A gente conseguiu trazer talentos de grandes empresas, grandes grupos de mídia no Brasil, até fora do Brasil, para participar e entrar dentro do projeto, tanto na Samba Eds quanto na Samba Tech, né? E claro, os erros acontecem, acho que a gente aprendeu muito dentro desse processo que contratar certo é o mais importante. Se você erra no processo de contratação, isso depois vira uma bola de neve, porque você vai perder tempo, você vai perder dinheiro. E eu sempre falo isso dentro da Samba, que uma startup do nosso tamanho, do nosso porte, ela funciona como um time de vôlei, né? Assim, você tem 6 pessoas, um time de basquete, você tem 6 pessoas, e essas 6 pessoas fazem toda a diferença. Se uma está remando para um lado, que não é o que as outras pessoas estão remando, a empresa fica muito mais lenta. Já numa grande empresa, funciona como um time de beisebol, né? Sai time, entra time, futebol americano. É muito mais fácil. Tem jogo que não acaba nunca. Se um tá mal, se tá num dia ruim, acho que consegue repor de uma maneira muito fácil e não faz tanto efeito no grupo. Agora, numa startup, não. Cada pessoa que tem sua função e ela entrega. E eu acho que isso é o gostoso, né? De se trabalhar numa startup. Você ter sensação que está fazendo a diferença na empresa. O seu trabalho gera você gera impacto. Impacto, né? Se você para o bem ou para o mal. Claro, para o bem ou para o mal. E tem que, eu acho que a função do gestor e quem está à frente da startup é entender que se existe alguma pessoa que não está fazendo bem para a equipe, tanto performance técnico como para o grupo, ele precisa tirar essa pessoa muito rápido. Eu acho que a maior parte das pessoas que montam startup não tem aquela experiência de contratação, demissão e fica enrolando dentro desse processo e acaba sendo muito prejudicial para a startup no curto e no médio prazo. Muito bom. A Samba Tech é um dos grandes assim, expoentes no empreendedorismo digital brasileiro, né? E em especial na figura do Gustavo Caetano, né? Que é co-founder junto com você. Como é que você, os outros founders e executivos sêniores lidam com essa situação que tem quase positivos e negativos? Claro, o Gustavo é nosso showman, né? Então, assim, mas quando a gente montou a estratégia da Samba, claro, assim, personificar na figura do Gustavo é super interessante, porque você consegue transmitir a mensagem de maneira muito mais eficiente, né? Não fica aquela coisa abstrata. Tem uma pessoa que é o porta-voz da mensagem pra geral mídia, da empresa. Geralmente é o CEO, exatamente. É o CEO da empresa que tem essa missão de comunicar a visão da empresa e ser o porta-voz oficial. Agora, o trabalho que a gente fez ao longo dos últimos anos, e com a Samba Eds eu tenho esse cuidado também, é conseguir trazer as pessoas-chave de cada área. Por exemplo, Samba Tech ou Samba Eds vai falar sobre tecnologia, não é o Gustavo, é o CTO que tem que falar. Ele é a pessoa mais adequada para ser o porta-voz sobre produtos, sobre tecnologia, marketing, dicas de marketing, no caso o head de marketing para falar.
Então, a figura do Gustavo especificamente é muito importante para a empresa, para o grupo Samba como um todo, porque você comunica a visão de inovação, de empreendedorismo, a visão maior do grupo e acaba gerando leads de toda maneira, todos os dias também, né? Pessoas interessadas em fazer negócio porque viu uma palestra do Gustavo. E por outro lado, a gente também traz as outras pessoas, principalmente produto e tecnologia, para serem os expoentes da comunicação das áreas. Né? Bom, deixa eu estar falando de vídeo, muita gente costuma perguntar sobre referência de livro. A gente podia perguntar sobre uma referência de vídeo online que você queira indicar relacionado a empreendedorismo, tecnologia ou qualquer outro assunto que seja interessante. Cara, eu tô viciado num site que chama growthhackers.tv. Não sei se vocês já viram, é sensacional. Você tem que pagar, claro, um conteúdo premium, é uma forma de monetização, né, para manter aquele conteúdo ativo, mas ele faz uma entrevista, Elian alguma coisa, esqueci o sobrenome dele, ele faz uma série de entrevistas com o CEO do Close.io, por exemplo, com o CMO do HubSpot, e que ele traz as dicas de como eles cresceram e montaram o negócio para escalar, né? Estão escalando o negócio na aquisição de usuário, aquisição de clientes, e falando especificamente sobre o momento de growth hacking, que é o maior desafio de toda startup, né? Você está naquele momento de gerar tração. Uhum. E para sair do momento de crescimento, para o que todo mundo fala, o escalar, o momento de... Existe um desafio muito grande. Todo mundo pega o case, talvez do Slack, que seja a empresa que cresceu de maneira mais vertiginosa nos últimos meses. Fala, pô, esses caras explodiram do nada. Não foi bem assim. Os caras têm uma estratégia muito boa, né? O CEO pode falar, eu não sei como que a gente explodiu, mas eles trabalharam muito para explodir, né? O sucesso não vem da noite para o dia. E tem que ter uma estratégia de marketing eficiente para isso. Inbound, outbound, marketing. E esse videocast especificamente, eu tenho assistido toda semana que eles lançam novos conteúdos. Eu paguei o full time, vale a pena. No meu caso, valeu muito a pena. E essa é a grande lição do vídeo, né? As pessoas pagam para assistir, porque o conteúdo realmente vale a pena. Paga de uma maneira ou de outra, quase assistindo a publicidade. Quase metafísico. Quase metafísico. Fala do próprio negócio. Tem algum livro que é legal que você tem aí para indicar também? Que a gente sempre gosta de perguntar. Tem dois livros que... Eu achei muito boa a dica do Wim, mas... Tem dois ainda livros que... Ainda precisamos, né? Complementar a parte do livro. Vamos lá. Dois livros que me marcaram muito. Assim, o primeiro que eu li chama Diferencial Competitivo. É um livro mais antigo. Autora John Nisheim. E de lá a gente trouxe várias. A gente estava montando a Samba Tech, estava no momento de acabar de receber investimento, montando o produto, e as dicas naquele livro foram muito importantes. A estratégia do pino de boliche veio desse livro. Ele falava muito de elevator pitch, coisas que na época, hoje são muito bem difundidas, mas em 2006, na época, 2007. A gente lia aquilo e falava, nossa, isso é um incrível, santo, né? Graal, coisa incrível, coisa maravilhosa. E muita coisa do que a gente montou da estratégia de produto, estratégia de marketing e vendas da Samba na época veio desse livro. Legal. Eu tenho ele até hoje, tenho no meu Kindle e tenho físico. De vez em quando eu pego, releio alguns trechos. E um segundo livro, esse eu li mais recente, ele chama Traction. O autor é Gabriel Weinberg. Ele é o fundador do DuckDuckGo, né? Google Ducks. E o interessante é que ele, dentro do que ele montou no livro, ele pega a experiência própria das empresas dele sobre qual tipo de... São 19 ações que você deve tomar em cada momento da sua startup para aquisição de usuários. Então ele fala desde compra de outdoors, até marketing de guerrilha na porta de eventos, investimento em mídia online, investimento em marketing de conteúdo. E ele fala como que cada momento exige uma estratégia diferente, não necessariamente existe uma fórmula, e ele vai aplicando com casos reais. Eu fiquei curiosíssimo, porque eu sempre vejo esses anúncios de outdoor, não faz sentido de nenhuma forma, mas sempre tem algum sentido. Qual que é o sentido de fazer anúncio? Quando faz sentido fazer anúncio em outdoor? Ele citou o exemplo do anúncio de outdoor que eles fizeram com... Eles têm um buscador, a empresa dele é um buscador,
e que a bandeira, que o posicionamento que eles levantam é privacidade, né? Nós respeitamos a sua privacidade, nós não invadimos a sua privacidade. E essa é uma preocupação muito forte e crescente, principalmente nos Estados Unidos, né? E teve uma polêmica, se não me engano, em 2013, começo de 2014, sobre privacidade com o Google, como o Google estava usando o resultado das suas pesquisas. Os caras compraram um outdoor em São Francisco inteiro, perto da sede do Google em Mountain View, falando, nós respeitamos a sua privacidade. E, bom, aquilo repercute de uma maneira fenomenal, porque eles compraram os outdoors nos lugares certos, na cidade certa, no polo certo. E ele, eu não lembro o número exato, gerou muita mídia espontânea. Ele falou, ele cita o tráfego, quanto cresceu o tráfego do site dele de visitação, quanto cresceu depois daquela ação. Não lembro o percentual exato, mas era coisa da casa de 2 dígitos. Ou seja, uma ação simples, barata, e que os caras aproveitaram o momento certo. Deixa eu só pegar um gancho do que você comentou do livro Diferencial Competitivo. Acho que vocês têm bastante uma pegada muito próxima com a academia, com a faculdade, sempre mencionam parcerias com o MIT. Só dá uma pincelada rápida isso pra gente. A gente sempre teve um cuidado muito próximo de estar próximo de onde saem os cérebros brilhantes, justamente para atrair os melhores deles, né? A gente tem uma parceria de longuíssima data com o MIT, acho que são 8 ou 9 anos já. A gente foi uma das primeiras empresas, se não me engano, a primeira ou uma das primeiras brasileiras a participar do programa do MIT, G-Lab, em que eles enviam todos os anos para a gente estudantes de MBA. E essa é uma matéria dentro do MBA do MIT. Eles enviam, estudam e resolvem um problema ou um desafio específico dentro da sua empresa por 3 ou 4 meses. São 3 meses de teleconferência, 1 mês presencial. E é uma troca cultural muito grande para a empresa inteira. Acho que todo mundo fica super animado. E é um conhecimento e um projeto que a empresa consegue desenvolver relativamente barato, né? A gente já recebeu lá na Samba, Apple, Microsoft, Amazon, Etsy, e que foram para a Samba, muitos se tornaram conselheiros, acho que 2 ou 3 se tornaram conselheiros da Samba, muitos a gente mantém contato até hoje, Product Marketing, por exemplo, do GoDaddy é muito próximo de mim até hoje, a gente mantém um contato muito ativo, e além da troca cultural, né, para a gente isso foi muito importante, porque moldou muito do nosso pensamento. Quando a gente recebeu um exemplo bem legal, quando a gente recebeu a primeira turma do MIT, a gente já estava, a empresa tinha 6 pessoas, a gente estava querendo implementar processos super ultra complexos e tentando, porque a gente tinha acabado de receber um investimento, estava tentando mostrar que existia uma governança de SA muito grande, uma coisa super complexa. A menina falou com a gente, que depois foi para o Google, ela falou assim, vocês querem implementar os processos da IBM sem ser do tamanho da IBM. Aquilo marcou muito a gente, porque a gente viu que a gente estava tentando... ia se amarrar você mesmo e colocar o gêmeo em você, né? Exatamente, exatamente. E esse tipo de lição é o que fica, o legado, muito legal, né? A gente tem parceria também com o FMG, com outras universidades, a Samba Tech em Belo Horizonte, toda a equipe técnica da Samba Ed também fica lá no prédio do BH Tech, que é do lado da UFMG, bem próximo, e é uma iniciativa da própria UFMG. Isso tudo para atrair talento, né? Acho que é muito importante você ter as melhores pessoas trabalhando com você. Legal, bacana. Qual que é a lição de empreendedorismo que você acha que é relevante, marcante para você e que poderia compartilhar com o nosso público? Tá. Acho que pela nossa história, eu tenho 2 que eu carrego. A gente quer não ter medo de errar e não ter medo de mudar. Aqui no Brasil, acho que a gente tem muito esse pensamento, eu não posso errar, se cobra muito. Sei que todo mundo fala isso, nos livros a gente lê muito isso, mas a prática existe, você pode errar. A gente errou com Combo Games, a gente errou em vários momentos. O importante não é quantas vezes você erra, quantas vezes você cai, quantas vezes você levanta, né? E quantas vezes você consegue mudar até acertar. Nós mudamos o modelo da Samba Tech 3 vezes, a Samba Ads também mudou. E não tem problema nenhum em mudar, desde que aquilo traga um futuro melhor para a empresa, né?
E o segundo, contratar, certo? Pensar desde o princípio que você precisa das melhores pessoas com você. Ah, às vezes a urgência de contratação, a necessidade de contratar, leva o gestor a fazer o CEO, fazer algumas medidas não benéficas para a empresa. Às vezes contrata a pessoa errada, ele sabe que aquela pessoa não consegue desempenhar um papel ou não vai ajudar a empresa no médio prazo, mas mesmo assim ele traz. E aí já começou errado, né? Quando você começa errado, não tem, é muito difícil de consertar depois, é muito custoso consertar depois. Um ponto nisso de contratar, às vezes a pessoa é super boa em alguma coisa e isso te engana um pouquinho. Você tem uma posição e aí a pessoa não serve para aquela posição, mas pelo fato dela ser muito boa em alguma coisa, você pode fazer. E aí você colocou o cara no lugar errado e... Por isso que eu busco, na verdade, quando estou contratando, uma característica que é a capacidade de adaptação. Uhum. Numa startup, as funções mudam, né, de maneira muito rápida. Então, você contrata uma pessoa para o marketing, por exemplo, você está esperando que a pessoa vai fazer comunicação, PR, design, etc. 6 meses depois, a necessidade passou a ser growth hacking, geração de lead inbound, ou seja, uma necessidade completamente diferente, que o recurso é escasso, às vezes você não consegue contratar pessoas especificamente para aquelas funções, mas ela precisa desempenhar. E se for uma pessoa que não consegue se adaptar ou não tem esse pensamento de eu quero aprender, eu quero consumir, um pouco autodidata nesse sentido, né? Conseguir ler, adaptar e construir, fica muito difícil depois. Muito bom. A gente gosta de encerrar essas entrevistas, essas conversas, pedindo para você, para a gente sair do falar e ir para o fazer, que é convidar você a desafiar quem está assistindo o vídeo. Né? Desafiar um desafio que seja implementável no curto prazo, então vamos ver se ela comece a colocar em prática até o final da semana que vem. Para ser desafio, tem que tirar da zona de conforto e tem que ser alguma coisa que você acredita que, se ela fizer, ela vai se tornar uma pessoa melhor, um profissional melhor, um empreendedor melhor. Bom, acho que essa então vai para quem está começando, né? Quem está em dúvida do modelo. Pensa um modelo, a gente falou aqui, o número de vezes que a Samba mudou e a gente precisou tomar uma decisão na hora de mudar. Pensa um modelo diferente. Pensa, e se minha startup fizesse isso? Ao invés de usar um canal de distribuição físico para o meu produto, eu criasse um site próprio, um e-commerce direto. Como seria? E monta esse modelo, monta a projeção de receita, pesquisa, conversa com as pessoas na rua. Para saber com seus potenciais clientes, né? Sai do quadradinho da empresa, da sala fechada e vai conversar com as pessoas para ver se aquilo está aderente. Seria melhor? Seria pior? Qual que é o benefício ao longo prazo para o que eu estou construindo? Claro que para ser implementável em uma semana não é a mudança de visão do negócio. Acho que visão precisa ser muito consistente, as bases precisam ser fortes, mas o modelo pode variar, o modelo de negócios, o modelo de distribuição. E muitas vezes o empreendedor ele acaba incorrendo no erro de focar muito no modelo, achar que a empresa dele só faz aquilo, ou no modelo de distribuição, no modelo de negócios, e ele acaba morrendo apesar de ter uma visão brilhante. Achei muito legal isso, eu lembrei do Derek Sivers, né, do Anything You Want, uhum. Que ele cita um professor de música dele, não sei se de violão ou de canto, que o exercício que ele fazia era que ele tinha que cantar ou tocar a mesma música em diversos formatos, em diversos jeitos, né? Então rápido, devagar, falando igual uma pessoa determinada, falando igual outra, tom de voz e tal. E aí ele falou, pô, eu aplicava isso pro meu negócio, assim, agora eu vou fazer o meu negócio como se eu não tivesse funding nenhum. Como é que ia ser? Se eu tivesse 10 milhões de funding, se eu não pudesse gastar em anúncios, se eu pudesse, só pudesse usar essa forma. E aí era uma maneira dele se forçar a exercitar, pensar em diversos modelos. E então, variando, muito legal. Né, o modelo. Você falou de funding, tem muita empresa que acaba recebendo funding e gasta exageradamente. Né? A gente, eu sou mineiro, mineiro é pé atrás, né? Bem conservador. E, os meus investidores até falam isso. A gente investe, claro, o dinheiro ele não entra para ficar na conta, mas a gente investe estritamente o necessário para crescer e com pensamento lá na frente, né? Com onde que investindo aqui, onde que eu vou chegar? Não dá para investir em absolutamente tudo, querer fazer tudo ao mesmo tempo, porque não sai, as coisas não saem.
realidade ela é muito diferente da teoria, né? Do PowerPoint, do planejamento financeiro que você faz. Muito legal, puxa vida. Beleza? Obrigado, Rodrigo, muito bom ter você aqui com a gente. Obrigado, eu que agradeço. Obrigado, foi incrível. Obrigado.